Fala galera, sou o Reginaldo Rota Fish, está começando aí a segunda etapa aí do quadro novo do canal, os produtos que eu uso na minha pescaria. Hoje vou estar aqui mostrando para vocês as furadinhas da Fishco, massa kamikaze e ração P40 da Fishco, tá? Vou fazer uma pescaria então de furadinha, tá? Na superfície aí, e uma pescaria de fundo para poder estar mostrando para vocês aí a ação da massa e das furadinhas. Tem também a furadinha seca, ó, a de alho, tá? Então vou estar intercalando esses produtos aí e mostrando para vocês a verdadeira ação deles na beira do lago, tá? Esses produtos aqui você encontra todos na Camp Pesca, tá? Em Campinas, na Avenida Orozimbo Maia. Vai lá, passa lá tomar um café, Daniel, tá? Tem toda essa linha de produto lá, ou pelo site, né? www.fishco.com.br, site que vai estar passando aí embaixo para vocês aí. Entra lá, além de uma variedade imensa de outros produtos, você vai encontrar a linha completa da Fishco e massas kamikaze lá, beleza? Então vamos lá, linha para água. Esse a gente arranca peixe para mostrar para vocês, que é o que interessa. Valeu? Já aproveita aí, se inscreve no canal, deixa aquele like aí top pra gente. Vamos lá, vamos pescar. Aí rapaziada, vou começar aqui na especial dog furadinha. Então é isso que sempre dá bons resultados. Vamos lá. Boias barão. É a primeira copada lá pra ver. Nossa, já foi, você acredita? Na batida, cara, e eu perdi. Aí, rapaziada, ó. Segundo arremesso com a raçãozinha da Fishco. Vocês viram que perdi na caída. Agora demorou alguns segundos a mais aí, ó. Mas peixe na ponta da linha. Muito grato e muito abençoado por ter parcerias aí no canal. Espetaculares, produtos de altíssima qualidade. Graças a esses produtos aí, é o meu sucesso nas minhas pescarias. Por isso eu decidi fazer esse quadro aí, pra estar mostrando pra vocês aí de casa a qualidade dos produtos da Fishco. Aproveitar e também mandar um grande abraço aí pro Daniel, proprietário aí da Fishco, da massa kamikaze aí. Pra acreditar também no meu trabalho aí. A gente tá sempre junto aí. O olhão da barão já chegando aí, ó. Tamba na ponta da linha. Peixe bonito, rapaziada. Vou afastar um pouquinho aqui, porque eu tô com o chicote meio longo. Rapaziada, o bicho é um monstro. Força absurda, cara. Peixe de um porte aí
pequeno para médio, mas uma força absurda. Briga demais. Olha lá, as coisas mais lindas. Isso aí, galera, é importante o uso de um anzolzinho de qualidade, cara. É isso aí, ó. Pra você forçar um pouquinho. Chinozinho vagabundo aí, cara, é fria. Vamos lá, Nico. Vai, Nico, vai de ponto com isso. Aí, garoto. Bitelo, galera, bitelo, bitelo. Ele vai ficar brabo. Aqui no tapetinho. Olha o tamanho do peixe, velho. Você é louco. Ó. Anzolzinho. Já saiu da boca. Tava só encaixado. Ai, rapaziada. Olha o bitelo aí. Coisa linda. Olha o tamanho do rabo. Bater uma foto rapidinho, a gente já volta aí. Aí, rapaziada. O bicho tá bravo. Vou devolver lá. Senão ele vai sair voando aqui da minha mão. Nossa senhora. Isso aí, rapaziada. Olha. Que imagem sensacional, né? Mas é isso aí, rapaziada. Foi só o primeiro arremesso. Primeiro peixe para vocês. Vamos colocar mais isca e linha na água. Valeu. Mesmo sisteminha, rapaziada. Só mudei a ração agora. Furadinha seca. Mesma alturinha. Olha lá. Dá mais um arremesso aí. Vamos ver. Aí, rapaziada, não dá tempo, estourou. Espetáculo, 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 estourou mesmo. A fissão estava um pouco fechada, deu uma segurada, levou tudo. Vamos modificar aqui, trocar e vamos lá de novo. Coloquei a mesma raçãozinha de novo, vamos ver lá o que que dá. Mas eu tô aqui, ó, gravando aqui, ó, e dá uma olhada lá do lado. Aí, rapaziada, ó, mais um aí na furadinha da Piscô. Bicho já levou lá debaixo do aerador. Peixe veiaco. Não resistiu à furadinha seca. Tá lá no meio, pra lá, pra cá. Nem sonha em vir pra cá. Achei que ele tava chegando aqui. Botou tudo de novo.
Rapaziada, o bicho tá chegando aí. A gente consegue tirar aí pra mostrar pra vocês. Ih, garoto. Pode esperar aí que eu já vou te ajudar. Atravessou, rapaziada. Só cortar, ó. Sai facinho, facinho, facinho. Olha o danado aí, ó. O tamanho desse peixe, cara. E a briga. Que absurdo. Um peixe lindo também, sadio. Olha que coisa linda. Olha o rabo desse peixe. Espetáculo, espetáculo. Aí na raçãozinha, na fichicô no palminho. Devolveu o garotinho lá. E agora eu vou arremessar uma massa kamikaze de fundo aí pra vocês. Fazer uma massinha agora. Aí galera, ó, fazer um pouquinho de massa agora. Kamikaze. Isso aqui eu não gosto. Gosto de colocar um pouco dela, mas não muito. Ela ficou a massa muito dura. Rapaziada, eu sempre coloco um líder, ó. 50 ou 60, tá? Mais ou menos de 30 a 40 centímetros. Não gosto de usar direto na linha, não. Perde muito peixe. Só esperar o bicho bater. Rapaziada, massinha aí, ó. Kamikaze. E escapou. Olhei jogar de novo. Essa pecada, hein, moçada? Cê é louco. Pior que eu joguei aqui, tava subindo uns peixes lá na serra. Peguei e arremessei lá uma furadinha. Torcer pra que não bata. Cara, são todos, todos. Independente a isca, a forma de brigar é igual. Brigam, brigam, quando chega aqui saem disparado, é desespero. Dá uma travadinha, senão ele vai embora. Varinha New Pump é ideal para esse tipo de briga. Vara muito boa para se pescar de massa. Vara bem flexível. Nossa, foi tudo, Nicolas. Foi tudo lá. Soltou. Nossa. Foi tudo lá. Deu um estouro que chegou a jogar o boião pra cima. Aí, galerinha, ó. Peixe na massa kamikaze. Chique demais. Vamos devolver ele lá e dar mais um arremesso. A gente pega mais um aí pra vocês. Coisa linda, rapaziada. Serrota Fish aí, mostrando pra vocês os produtos da Fishco. Extremamente produtos de qualidade, que tem muita ação na beira do lago. Traz muito resultado pra mim. Pode trazer pra você também que tá assistindo esse vídeo, beleza? Valeu.
Eric. Vai zerar essa bexiga aqui. Tirar do poste, Eric. Rapaziada, olha isso aqui. Quase zerou a minha carretilha. Absurdo, absurdo, absurdo. Quase zerou. Pegou lá onde tava, levou lá do outro lado. Mas vamos lá, vamos atrás demais. Aí, rapaziada. Mudei um pouco o sisteminha agora. Coloquei dois EVAzinhos na linha. Deixei um bem próximo ao olho do anzol. E outro mais ou menos um palmo. Só para a ração flutuar. Por quê? Estão comendo muito na superfície. Pescaria ideal para EVA. Mas eu quero mostrar para vocês o potencial da ração. Olha lá a massa kamikaze. Vou ter que esperar um pouquinho aqui agora. É uma rabutainha linda, rapaziada. O peixe não dá um palmo. Aí a panela, hein? Ó. Vou devolver esse bebezão lá. Valeu, rapaziada. Vamos lá, vamos pegar mais. Rapaziada, ó. Bicho todo nervosinho. Vou devolver aqui rápido que o negócio tá ali, ó. Vou devolver aqui já. Parece ficar com os produtos da Fishco isso aí, ó. Correria na beira do lago. Retilha travada. Boião da Barão subiu lá do outro lado do lago. Olha isso. É o segredo da pescaria. Esse sistema do boiadinho. Dá uma copada. Sem ração, sem nada. Recolhe. É a cota de você colocar a furadinha. Arremessar. Peixe bate. Variedade de ração a Fishco tem. Milho verde, chiclete. Blue Ice, camarão, alho, diversidade incrível de ração, todos os tipos e gostos da sua pescaria. Quando você usa, resultado é esse aqui, vara envergada e peixe na ponta da linha. Usar sempre uma cevadeira de qualidade, cevadeira da Boias Barão. Várias cores e tamanhos para atender a você, amigo pescador aí. Sisteminha matador, rapaziada. Tá esse aqui, ó. Sisteminha monstro, monstro. Pegando peixe demais. Aí, ó. Peixe bonito, gordo. Espetáculo de peixe. Produtos da Fishco. Fazendo sucesso nas minhas pescarias. Então esse peixe aqui, rapaziada, a gente está encerrando aí. Espero que vocês tenham gostado. Vocês viram um pouco dos produtos da Fishco aí, massa kamikaze. Produtos que fazem total diferença aí na minha pescaria.
entre no site aí, www.fishco.com.br, ou vá direto na loja Camp Pesca lá em Campinas, na Avenida Orozimbo Maia, faz uma visita pro Daniel lá e adquira esses produtos aí, e com certeza vai trazer muito peixe nas suas pescarias. Se inscreva no canal, deixe seu like, adicione o sininho de notificações e fique por dentro das minhas pescarias, das minhas viagens. Forte abraço e até a próxima.